questão 12 tem aqui três figurinhas, figura 1, figura 2, figura 3. São figuras que estão aqui num quadriculado, né? E tem uns quadrados que são brancos e outros que estão pintados de cinza. Entendi. O que é que o problema está querendo? Analise as afirmativas a seguir. Na figura 1, se mais três quadrados fossem pintados de cinza, as figuras 1 e 2 passariam a ter a mesma fração de quadrado. Já vi que eu vou ter que saber de cada figura dessa qual é a fração de quadrados cinza. Ou seja, o número total de quadrados e o número total de cinzas nessa figura. Vou ter que contar isso aí. Olha aqui. Figura 1. Quantos quadrados eu tenho? Vamos ver aqui, ó. Quantos quadrados eu tenho? Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. Vezes 2, 10. Então aqui eu tenho 10 mais 10, 20. 20, né? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Eu tenho 27 quadrados. Quantos deles que estão cinza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então eu tenho 9 pintado de cinza de um total de 27. Então, 9 pintados de cinza. É, a proporção de cinza para o total seria 9 por 27, que dá um terço. Vou precisar disso, que é isso que ele está perguntando lá. A figura 2, aqui, figura 2. Eu tenho uma figurinha aqui. Que tem quantos quadradinhos? Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu vou, para facilitar a contagem, eu vou pegar esses amarelinhos aqui que estão sozinhos e vou colocar aqui, tá? E aí, se você fizesse isso, você teria aqui um retângulo perfeito aqui. Só que com umzinho aqui sobrando, né? Então, esse retângulo perfeito, ele teria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 de largura, e essa altura aqui seria 1, 2, 3, 4, 5. 7 vezes 5, 35, mas tem esse sozinho aqui, 36. Então, um total de 36 quadrados. E quantos estão pintados de cinza aqui? Os que estão pintados de cinza aqui são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, tem 36 quadradinhos e 12 estão pintados de cinza. A proporção entre os cinzas e o total seria 12 para 36. Então, 12 pintados de um total de 36. Isso aqui vai dar um terço. Se você fizer a fração correspondente, é um terço. E esse aqui, que é que eu sofra mesmo para contar essa escadinha aí, né? Brincadeira, rapaz. Olha só, que é que eu faça isso? Quanto que é o total de quadradinhos aqui? Vamos ter que somar isso, ó. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu tenho 7 aqui. Eu tenho aqui mais 1, mais 1, mais 1, mais 1. E aqui eu tenho mais 2, mais 3, mais 4, mais 5, mais 6, mais 7. Tem que somar isso tudo aí. Quanto é que vai dar isso? Eu tenho aqui, ó, 6 e 7, 13. 13 mais 7, 20. 20 mais 5 mais 2 mais 3. 5 mais 2 mais 3 dá 10. Então, até agora eu tenho 30. 34, 35, 36. Eu tenho 36 quadrados aqui nessa figura 3. 36 quadrados. Quantos são os pintados? Os pintados são esses aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu tenho 9. Ou seja, eu tenho 9 pintados de um total de 36. Isso dá uma proporção de 1 para 4. 1 quarto. E agora eu já posso responder o que o problema pergunta. Na figura 1, se mais três quadrados fossem pintados de cinza, as figuras 1 e 2 passariam a ter a mesma fração. Peraí. Se mais três quadrados forem pintados na figura 1... Peraí. Ele já tem a mesma fração. Se você pintar mais três, você vai deixar de ter a mesma fração. Então essa 1 aqui está errada. Na figura 1, se mais 3 quadrados forem pintados de cinza, as figuras 1 e 2 passariam a ter a mesma fração de quadrados. Não, isso aqui tá falso, meu filho. Você vai estragar o que já tá certo.
Ele agora que já tem, mas se você pintar, vai deixar de ter. Aqui, as figuras 2 e 3 possuem a mesma fração de quadrados pintados de cinza. Não, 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 não possuem a mesma fração, tá? São frações diferentes. A figura 2 tem uma fração de 1/3 e a figura 3 tem uma fração de 1/4. Então, não é a mesma fração. Então, as figuras 2 e 3 possuem a mesma fração, coisa nenhuma. Isso aqui é falso. E aqui, na figura 3, 1/4 dos quadrados foi pintado de cinza. 1/4, isso mesmo. Como é que você adivinhou? Foi lá e contou, né? Então, na figura 3, 1/4 dos quadrados foi pintado de cinza. Então, isso aqui é verdadeiro, tá? Então, olha só. É verdadeiro? Quem que é verdadeiro aqui? Apenas a afirmativa 3. Só essa que é verdadeira. Então, a resposta certa, letra C de Charlie.